Você pode estar acabando com seu sorriso e nem faz ideia disso. Literalmente, durante a noite, seus dentes estão travando uma guerra. E o pior, o inimigo é você mesmo. Eu estou falando do bruxismo, o hábito de ranger os dentes ou apertar enquanto você dorme. Parece inofensivo, né? Mas ele pode estar causando dor de cabeça, tensão muscular, zumbido no ouvido e até deixar seus dentes completamente desgastados. Sabe aquele dente que está ficando menor? Ou aquele estalo na mandíbula? Ou aquela sensação que acordou depois de uma luta? Pode ser bruxismo. E acredite, se você não tratar, as consequências podem ser bem piores. Mas calma, a notícia é que tem solução. O tratamento certo pode aliviar a tensão e ainda proteger seus dentes durante a noite. Quer saber como? Agende uma avaliação agora e salve o seu sorriso antes que seja tarde.